Possíveis Substitutas de Amanhã é para sempre nas novelas da tarde. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. O SBT estreou ontem a novela Se Nos Deixam, protagonizada por Mayrin Villanueva e Marcos Ornelas, que marcou uma boa audiência no bloco Novelas da Tarde no ar das 18h16 às 19h06. A novela marcou uma média de 6,1 pontos com picos de 6,7 pontos com share de 10,8%. Além da audiência mediana, a trama alcançou a segunda colocação nos Trending Topics. Obrigado por assistir o vídeo e até mais.